gente. Qual é as regras? Bom, gente, só pra vir falar com vocês. Qual é a regra? Peraí, gente. Qual é a regra? Qual é a regra? Qual é a regra? Qual é as regras? Qual é a regra? A regra é a seguinte: deixar o like. Qual é a regra? Mas daí não. É deixar o like? Não, é que daí tô falando no começo. É deixar o like? Ah, tá. Gente, e aqui no final você não vai perder nenhum vídeo novo nesse canal maluquinho. Que só tem dois. Dois dias que oxi. Me respeita, viu? Eu sou doido. E eu já tô cansado de ver inseto na minha vida. Meu filho, o que que aconteceu na Dolce, né? Eu já tô cansado de ver inseto na minha vida. É borboleta, né? E também é Joa. Ninha. Cadê a borboleta? Eu lá sei. Não é borboleta não, é abelha. E, sim, gente, o mercado sumiu, mas apareceu um mercado. Gente, a gente descobriu um segredo que eu acho que alguns de vocês já sabem, mas o Bert não morreu. É mesmo. Olha, olha. Meu Deus! Olha essa caverna. Será que é a caverna dos neons? É, não. Não, mas será que eles vão reformar pra saber a caverna dos neons? Aí eu fico com saudade. Eu não, eu acho isso aí muito mais bonita. Todo mundo adora um trabalho, né? Querendo mudar a cor de lugar, querendo tirar as coisas. Provavelmente. Eu tenho essa cor que já ajuda. Ai, jananarê. Gente, eu sou um miranha, ó. Eu sou um miranha. Como é que você é um homem-aranha? Porque ele é homem e também tem poder de aranha. Mentira, você lembra aquele vídeo lá que não foi pro ar? Que do ia me dar um pinguim. Qual é o nome daquele coisa? É. Um Raven Bird. Não me dá desafio aí que tu. Ah, tu ia me dar o pinguim. É, eu ia te dar o pinguim. E te dei o pinguim. Porque eu passei. Sim. 12h35. Pera, um parkour na Yuri. É, um parkour. Bem na hora que eu ia perder, eu pulei e eu subi, escalei. Nossa. Mas eu tenho uma dúvida. Mas tem uma coisa que eu tenho muita dúvida dessa fazenda. Isso aqui, ó. E, velho, vocês também vão ter muita dúvida disso. Muita mesmo. Na abelha, não é rei, rainha e selvagem? Por que o nome dela é Lírio, no lugar de Lídia? Será que ela é lésbica? Homem sexual? Justiça. Mas pera, vamos ver o que ela é. Justinho. Justinho é um homem que vende. Fia, mas será que o Justinho roubou isso dela? Porque o homem lá do mel roubou o mel das abelhas, tu lembra? Será que vai acontecer um ataque entre eles pra se juntar pra destruir eles? Até um pinguim com a Ana? Oi, Yuri. Em 40% de comprar isso aí que vai gastar é 40 mil. 40 mil? Não, vai gastar uns 10 mil Robux. Então, e a gente vai ganhar 35 mil. Olha, ela muda cor, minha filha. Ela muda cor quando tá de noite. Nossa. Bem bonito, né? Comenta aqui no comentário qual você prefere, quando tá de dia ou quando tá de noite. É igual do ovo, né? Do ovo de diamante ou de gente, ovo? Gente, olha ver. Agora tá com animação a porta. Sim, mas sempre teve a animação. Não, porque essa porta aí, ó, abre bem devagar, as outras fecham. Abre bem rápido e fecha bem rápido. Ah, entendi. Messias, mas tipo, agora quer saber se o Lírio é lésbica ou é homem. Bora ver. Sabe como? Sim, vou tirar as calças dele. Gente, vê que tá com calcinha ou ei. Nossa. Gente, como sempre, o Messias desse jeito aí, gente. O Messias é doido, Messias. Que pet eu pego? Pega aqui. Ah, só é o pet lanterna. Vem, lanterna. Vem com tudo. Lanterninha. Agora vamos ver. Vamos tirar as calças do Lírio. Ô, Lídia. Tô brincando. Nem com a coitada tem. Tá toda ferrada já. Dá uma coisa. Agora você vai conversar com ele pra ver se ele é mais homossexual. Vai, tá. Ben, olá. Como você está hoje? Eu estou... Eu já sei o que aconteceu. Oi. É a Joaninha. Meu nome é Lili. A Joaninha. Eu já sei. Oxe. É homem. Oxe. É Lili? Não é Lírio, não? Se eu desse vídeo, vai ser homem ou mulher? Eu acho que é mulher, e tu? Eu acho que é mulher. Vale pelo nome dela, que você acha que é, gente. Olha. Nossa. E Messias é de robô. Tá. Adopte-me como sempre. Sempre querendo dinheiro.
Mas tem uma nota que acho justo pro, pra pagar os funcionários que trazem a Trio Fomos Legal pra gente, né? Mas a única Trio Fomos Legal são aqui, são de... Puxa, de Robux. É isso aí. Ele transforma Bucks em dinheiro? Não, ele transforma Robux em dinheiro. Faz Bucks. Ele transforma Robux em dinheiro pra pagar os seus funcionários. Eu quero que faça com os Bucks. Bucks é mandinho de jogo pra gente evoluir cada vez. Bucks, eles não ganham nada com Bucks. Oxi, eu ia botar alguma coisa aí que tu tinha que conseguir, aí seria pra conseguir... Defias, mas sai daí pra gente mostrar as mudanças. Pera, mas você tem um lugar muito bonito. Aqui a gente, a melancia, a torta, não sei porque as coisas estão tão, toda separada. Verdade, eu preferia juntinha no mercadinho mesmo. Eu também gostei, sua Fabiana. Aí, ó, tem cachorro quente, latado. Messias, deixa eu te mostrar uma coisa. Okay. Que, sério, eu achei uma das coisas mais bonitas. É, não é aquele ali, não, mas é aquele ali. Olha aqui, que bonito também, mas tenho que mostrar, mas eu quero mostrar outra coisa. Olha isso. Quando a gente chegar lá em cima, Fred, quando a gente abre a lavanda, dá muita sorte pra vir a de ouro ou a de diamante. Vamos lá pra ver como é esse mapa todo? Porque aqui dá pra ver o mapa todo. Ô, Yuri, espera. Me dá uma coisa. Como que essa escada... Como que aqui? Como que essa escada não caiu? Essa madeira aqui, como que ela não caiu? Adopte-me de suas origens. Igual o meu dedo. Mas vamos sair pra gente mostrar pra galerinha as coisas que mudaram fora da fazenda. Não, primeiro, deixa o like só pra eu fazer uma coisa. Tá. Gente, esse vídeo merece like. Porque senão, porque se esse vídeo não tiver like, eu não vou revelar onde está o... Bird. Nossa, tá aqui. Quando eu revelar onde está o Bird, eu não vai querer matar ele. Porque o Bird só quer dinheiro. E dessa vez ele também só tá querendo dinheiro. Será que ele vai reaparecer em outro lugar? Ele vai reaparecer... Com vilão, será? Ele sempre foi vilão. Ai, meu Deus! Caiu na caverna dos Neon. Eu não posso, nem muito ver que é a caverna dos Neon ainda, né? Mas vamos mostrar a abelha de... Parabéns, Yuri. Não, parabéns, mas vocês estão triste, tão burro. Seu burro! Me respeita, burro. Olha, você faz isso, não. Eu tô bem feio, ó. Olha minha dança como é legal. Minha dança é muito legal, meu filho. Olha, olha. Olha a minha dança aí, ó, pra tu ver, ó. Cadê? Competição de dança. Competição de dança, no meio do vídeo de abelha. Foi lá, Joaninha. Foi lá, Ladybug. Foi lá. Olha a minha dança. Oh, a dança 4 é minha dança favorita, velho. Tá, mas eu não paro de competição de dança. Sabe qual é a dança? O Messias ganhou. Sabe qual é a dança que eu mais odeio? Ah. É a dança 3, porque parece que não tô na bunda. Cadê? Olha. Ou coisa parece assim. Não, botou a mão da bunda, velho. Mas para vamos que, parar. Eu não sei que a pessoa lá que senta aí bota você querendo no garfo. Aí ela fica assim, só desesperado. Meu Deus do céu. Tá, gente. Agora vamos mostrar como é que tá fora do mapa, né? Fora do mapa. Ah, não. Eu quero mostrar primeiro a de ouro, gente. Onde é o Bart? Olha onde a de ouro. Onde dá o Bart? Onde dá o Bart? Onde tá o Bart? Daqui em menos de 4 minutos. Eu vou revelar pra você. Onde tá o Bart? Meu filho, tá louco pra saber onde tá o Bart pra todo dia ir lá e dar na cara do Bart, porque o Bart qualquer dinheiro, né, meu filho? Não, sabe o que eu fazer? Não, feio. Vou humilhar ele com meus bucks. Nossa, quando você tiver 300 milhões de bucks, eu humilhar o Bart. Isso é muito... E o Bart tá falando de Bart, né? Aham. Não. Não tem o filho do Simpson, Bart? Tá mulher o filho do Simpson, velho. E sim, gente, olha onde tá a caba de classificado. Mano, por fora, eu achei muito bonitinho, ó. A escadinha pra ir lá pra cima. E olha a caba de certificados. Também a caba de poções. E um novo lugar pra botar a caba. Isso é muito bom pra quem tem robô. Vai brincar de pula-pula? Tá bom, tu não quer ver o robô, não? Primeiro, para ver a pula-pula. Tá, porque a gente tem várias coisas pra mostrar depois, tá? Bom, onde tá a cava de poções, gente? Tem uma pedra. Fazer e onde tinha a cava de certificados? Deixa eu falar, onde tinha a cava de certificados, no meio tá uma pedra. E na verdade, no meio tá o barco e do lado tá duas pedras. Será que vai chegar nossas construções depois? Meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, Deus. Aí aparece até. Olha o nosso caído. Ai, Senhor Jesus! Agora. Tá.
hora de mostrar onde tá o Bud. Meu Deus, como é que vai todo dia lá humilhar o coitado? Coitado nada, é um safado. Se eu tivesse pé de pedra aqui, eu levaria 1.000 pra ele ver que eu vendi todas. Não, pai, não. Eu vou dizer que eu vendi todas as pets que eu peguei, a pé de pedra. Eu vou dizer que eu vendi todas, por isso que eu não tenho mais nenhuma. Pera. Porque a pé de pedra era de... Juninha, que lindo! Então ele que vendeu o pé de pedra? Foi, não lembra não. Ele botou muito dinheiro. Botou muito dinheiro e depois foi pra pouquinho, até ficar uma bosta. Que bosta. O Dream, ele não é o... O... É, bota o Dodô. Não, o Dream não. Sim, vale, vale muito. Vale muito, vale muito pra caramba. Pra ele, vale. Não, pra nós dois, pra falar... Ah, eu vou menina com Joaninha, eu queria... Na verdade, eu queria dar treta pra ela, mas sem querer eu dei pra ele. Cadê ela de Joaninha? Tá querendo de Joaninha? Pera, eu acho que ela saiu. Mas eu acho que... Pera, eu acho que eu tô vendo ela. Deixa a galinha... Galinha picadinha. A galinheta. A galinheta? Do... Não, dá pra... Aqui. Ah, mas voa. Eita, ferrou. Tá aqui a menina. Mas... Não. A gente quer tocar um dodó ou uma joaninha. Vocês têm uma joaninha? Se vocês tiverem, a gente troca por um dodó, né, Mê? Tudo me dá. Gente, a Laiane... A gente não ama... Ei, minha filha, vai lá na... Agora, deixa eu mostrar onde tá o Bert. Aonde é? É perto do quê? É perto daqui. Daqui é o quê? Onde? Eu mexi que ia achar no vídeo pra falar que fui lá. Deixa eu te contar, mas não para por inscrito, fala que foi tu que achou. Tá perto do acampamento naquela capa lá, o Bart tá lá, tu não se lembra não? Ah, perto do acampamento. Sim! É tão perto. O Messias que descobriu, não fui eu. Foi não. Foi ele que me disse. Foi. Barreira que é emoção. Tô brincando. Vem logo, galinheta. Vem logo, galinheta. Cabeça de memeta. É, que gosta de... Guereta. Não, que gosta de milho. É, gosta de milho. Vou humilhar o Bart com essa galinha. É, e diz que tu vendeu todas as... Pera, não consigo transmitir, gastou tudo. Ai, não, volta. Ele vai ficar aí. Ah, ele tá aqui, como que ele veio parar? Desde o início do acampamento. Como que ele veio parar aqui? Não sei. Bert, fala com ele pra ver o que ele quer. Pera, que ele foi querendo de novo? Olá, não vi você aí. Bem-vindo à minha casa, quer dizer, tenda. Ele tá se machucando. Eu acho que era a última vez do barco, não deu muito perto, não. Ele se machucou puxando a corda pra vir um barco no lugar de um. Era aquele o que mesmo? Não, ele foi bater punheta. Hã? Nós não. Eu sei. Hoje eu tava um cara que não tem. Oxi! Quê? Essa fogueira aqui. Tá, quem tem o dodó? Não, quem tem uma joaninha? A gente tá oferecendo um dodó. Não, mas é... Se você tá saindo bastante com a gente, vota com um inscrito. E o inscrito vai cantar uns com a gente. Então deixa o like, inscreve no canal e cadê o vídeo? E tchau! Não falei nada. Aí, gente, tchau.